caros amigos da família TV Evangelizar. Estamos aqui na paróquia Nossa Senhora Aparecida, no bairro Seminário, em Curitiba. Estamos reunidos para celebrar a novena de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil e também desta paróquia. Neste ano, sintonizados com o Santuário Nacional de Aparecida, nestes 9 encontros, seguiremos o mesmo tema. Em Jesus, com Maria, restauramos a vida. Somos convocados para atitudes transformadoras, confiantes na força da fé e esperançosos na intercessão da Mãe dos Humildes e Pequeninos, desejamos que durante a novena aconteçam muitas restaurações de vida e recuperações da dignidade de filhos e filhas de Deus. Agora, convido você a entrar neste momento em sintonia profunda com todos os devotos de Nossa Senhora Aparecida. Façamos as nossas intenções para esta nossa novena invocando a intercessão da Mãe Aparecida. Para Nossa Senhora de Aparecida, ilumina. Elevemos neste dia nossa alma ao céu e o Senhor abrirá nossos olhos e nos fará descobrir a tanta beleza escondida em nós, à nossa volta, especialmente em nossa família. Oremos. Ó Deus, Pai de misericórdia, despertai em nosso ser um pouco mais de ternura, de bondade, de docilidade, para vencermos tanta violência e maldade que entristecem tanta gente, tantas famílias de todos os povos e nações, de todas as raças e culturas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. O meu Pai. Caros irmãos e irmãs, neste quinto dia da novena de Nossa Senhora Aparecida, gostaria de refletir sobre o tema que está sendo refletido em todo o nosso Brasil. Em Jesus, com Maria, restauramos a vida. Deus nos restaura em amor todos os dias, não é verdade? Ele recria o ser humano e o amolda em sua misericórdia como o barro nas mãos de um oleiro. Há tantos irmãos e irmãs que precisam de uma mão que os ajude e os apoie para que possam se erguer na dignidade, na esperança, no jeito, modo novo de viver. Por suas mãos poderá surgir um mundo novo se nos deixarmos amoldar pelas mãos divinas de nossa querida mãe. Ó Deus e Nossa Senhora Aparecida, Mãe de Jesus, somente eu nada posso fazer com a minha força, mas ela precisa ter boa vontade e por isso me coloco à disposição. Mas convosco mudar o mundo é possível. E por isso temos este privilégio e hoje pedimos neste quinto dia da novena, você que está em casa, com certeza você que é mãe, você que é pai, a sua mão é importante para moldar o ser humano que vem, os pequenos, aquela mão que afaga o idoso, aquele abraço de pai para filho, de mãe para filho. E por isso essa reconstrução, ela é feita milimetricamente no dia a dia de nossa vida. E a mãe nos ensinou. Então essa reconstrução é vagarosa. Podemos nos apavorar. Esta artista plástica, ela sabia que diante daqueles tantos pedaços, mais de 200, ela não sabia por onde começar, porque não dava estabilidade. Mas a paciência, esta paciência que nós pedimos neste quinto dia da novena. Amém. Oremos. Maria, nossa mãe, clamamos, libertai os que estão oprimidos, consolai os tristes e abandonados.
Ajudai-nos, ó Maria, a sermos uma igreja viva e comprometida com a vida. Ensinai-nos a rezar todos os dias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Sou caipira, pira, pora nossa, Senhora de Aparecida, ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Meus caros irmãos e irmãs, concluindo esta novena de Nossa Senhora Aparecida, consagremos a nossa vida à Mãe de Deus, à Virgem. Oremos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio de desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés. Consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe. No ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade, assim seja. E agora a bênção final sobre todos vocês que acompanharam esta novena. Sob a intercessão de Nossa Senhora Aparecida. E por isso, o Senhor esteja convosco e Ele está no meio de nós. Que a bênção de Deus sobre a proteção de Nossa Senhora Aparecida, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Ilumina-me na escura e funda o trem.